Olá, olá! Espero que goste deste vídeo. Faça like e subscreva para receber mais vídeos iguais a este. Chiquita, olá! Que maravilha tê-la cá! Olá, oh, minha querida! Muito prazer, minha querida. E que feliz aqui. Que eu estou. Ah, graças a Deus. Já há um tempo que nós não nos encontramos e que somos amigas de muitos, muitos anos já. É verdade, muita longa e data. E sempre jovem. Ah, porque tu também, toda linda. É, anda, somos, Chiquita. Somos, olha quem fala, olha quem fala. Somos como os móveis da antiguidade. Cada vez estamos melhor, não é? É, olha, estamos não mais são, na moda. Não são só eles que estão cada vez mais bonitos. As mulheres também estão cada vez mais bonitas. Realmente estou encantada contigo porque sempre, sempre elegante. Eu obrigada, engordei um bocadinho. Obrigada. Ai, eu engordei um bocadinho. Maravilhosa. Com já não as comidas do Alentejo. Ai, as comidas do Alentejo. Mas estás bonita. Então o que é feito de ti, assim, no Alentejo? Olha, fiz uma paragem. Eu acho que fiz uma paragem. Fui viver para a minha terra, toda a gente sabe que eu sou da linda Vila de Campo Maior. Sim. Que sou alentejana dos Sete Costados e sinto-me lá tão feliz, na Guerra dos Cães, na Sinfonia dos Pássaros, ao fim de tantos anos, de 41 anos de carreira, nós também temos que descansar um pouco. Mas e já estiveste em França, não foste para lá novinha, não foi? Foi, eu fui para lá com 17 foi. Anos. Sim, tudo na tua vida foi precocemente. Foste para lá assim cedo, casaste cedo, foste casei cedo, tive os filhos conta lá, cedos. Conta tudo, nós queremos saber tudo. Olha, eu não sei, sou uma campo-maiorense toda despachada, tudo que eu faço. É, olha, agora é que falam no TGV há uns anos, mas eu acho que já sou um TGV desde que nasci. Então, mas conta lá, fala lá. Em criança eras loirinha, toda a gente ficava espantada contigo. Mas vocês sabem tudo. Olha, fui o primeiro bebê a nascer no hospital de Campo Maior. E os meus pais, a minha mãe e o meu pai trabalhavam lá, apaixonaram-se lá, casaram lá. Havia freiras do norte ao sul do país, muitas espanholas. E eu não fui o primeiro bebê, porque a nininha tinha que nascer no hospital. Porque a minha mãe fez o favor 8 dias antes de cair da escada abaixo. Devia ser, eu sou como a minha mãe, que Deus tem, de certeza. E então os médicos tinham medo que houvesse alguma coisa e eu tinha que ser assistida. Porque antigamente toda a gente nascia em casa, não é? Sim. E eu não. Eu nasci, aquilo é um palácio. Oh, eu sou uma rainha, nasci num palácio. Sim, sim, sim. Estou a brincar. E pronto, e depois de cá estarmos para Lisboa, fui para terras de França também. Sim. Com os meus, casei jovem. Casaste com que idade? Com 17. 17, eu também, então já lá vão então, duas. Ah, então naquela já não sou assim. Só eu, pois naquela sou altura era assim. Era e assim. Então, e foste também com que idade? 9 meses depois. Ah, foi logo então? Foi logo, nasceu a minha Beatriz. Quando ela tinha 8 meses, fui para Paris. Sim. E depois fiquei em Paris. Em Paris, eras uma dona de casa? Como é que tu... Em Paris eu era dona de casa. Depois tive logo a segunda filha. Fui logo despachada também. Tive a segunda filha e fiquei de novo em casa. E depois um dia o meu sogro disse, olhe, eu morava no meio dos franceses, em Samor, um bairro perto, na periferia de Paris, perto para as bandas de Nogent, Porte de Vincennes, que é de Bercy. E diz, hoje há uma festa portuguesa. E nós vamos, eu fui ao mercado, que é o mercado de Champigny, que é o grande mercado que se vende, hoje vende-se todos os produtos portugueses. Vai haver uma festa. O Futebol Clube de Leiria vem jogar a Champigny. E com os de Samor, os portugueses de Samor. E vai haver uma festa e nós vamos à festa. E eu disse, ah, eu não vou nada à festa. E as meninas, a tua sogra toma conta delas. E a minha sogra era uma senhora muito bonita, muito... E tinha um coração muito bom. E disse, ah, eu fico com as meninas. E então nós fomos para a festa. Fui com o sogro. Fui com o sogro e com o marido. Sim. E havia muita gente portuguesa, mas todos da mesma terra, do Alentejo, não havia ninguém. E o meu sogro fez sinal, olha, depois começaram a cantar e não sei o quê. E disse assim, olha, façam cantar aqui, sem eu saber. Esta lourinha que aqui está, ela é alentejana, sabe cantar, não sei o quê. Mas eu não sabia de nada. Depois vejo o senhor no palco e disse assim, agora vai cantar aquela menina ali, vem cá acima cantar. Eu olhei para trás. Não vi ninguém, a única jovem que lá estava era eu. E olha, e até que ele disse assim, você que está aí de jeans,
já naquela altura eu gostava de jeans, andava um grande rabo de cavalo, cabelo louro, tudo encaracolado e tal. É você, e o homem descreveu-me e disse, eu, mas eu não sei cantar, sabe, o seu sogro já nos contou tudo. Eu digo, então e agora? Eu tive logo, e agora? Mas eu nem sei nem nada, diz o guitarrista, o Aristides. Não faz mal, cante que nós acompanhamos, mas eu não queria ir. O Júlio, que era o baterista, levantou-se e disse, venha lá para o palco. Eu fui para o palco e eu digo, assim, agora o que é que vou cantar? O que você se lembrar? Então, eu como tinha sido mascota das marchas de Marvila, lembrei-me das marchas, cá vai Lisboa e etc. E começo a cantar coisas populares dessa época. E depois o senhor disse, não tem mais. Eu digo, não, agora já chega. E o senhor que tomava conta da orquestra, que é de Pombal, o Agostinho, disse para o meu sogro, se a minha mulher tivesse a voz da sua nora, eu ganhava o dinheiro que queria, porque eu já com a orquestra não paro, com uma cantora destas, havia de ser bonito. E depois o meu sogro diz assim, então fica o número de telefone dela. E eu digo assim, não, que eu não canto, já cantei. Não, fica lá. E então ficou com o meu número de telefone, meu sogro deu o número de telefone de casa, o senhor ao fim de 8 dias ligou-me e para eu cantar. E eu disse, mas como é que vamos fazer? E ele disse, não se preocupe, que você vai cantar. Trouxe uns guitarristas e eu cantei, fado de canção, ensaiei. E depois levaram-me para a Associação dos Taxistas de Paris. Ao lado havia a RTP1, que é o canal 1 francês. Logo a seguir fui convidada para ir à televisão francesa, ao canal 1. Muito cantei bem. Três temas, daquilo que eu sabia, não é? E a partir daí, a Chiquita... Nunca mais parou. Nunca mais parou. Nunca mais até parou. Hoje, 41 anos. Graças a Deus, não é? Como é que te chamavam? O mundo inteiro, não. Como é que eras conhecida em França? Chiquita. Só Chiquita? Não, primeiro comecei por ser Francisca do Carmo. Sim. Ah, muito bem. Mas depois, achei que eu digo assim, não sei como é que isto vai ficar. Eu não sou cantora, se calhar... Como eu sou de Campo Maior, e se isso funcionar? Eu sou de Campo Maior, da Arraia de Badajoz, quando era pequenina já era chiquitita, chiquitita não, faz espanhol, eu sou portuguesa, vai ficar chiquita. E pronto. Ficou chiquita até hoje? E ficou chiquita. E comecei depois... A andar por todas as salas do mundo. Não, depois vim também logo a Portugal fazer um verão. Sim. À Albergaria dos Doze, ali percorri Leiria. Mas passado isso foi o mundo, e depois foi o mundo. Estavas em espanhol e italiano, era isso? Também que... Então, pronto, e achavam-me graça, como era muito... Vestiu 36, não é? Agora já visto 42. E pronto, e comecei a percorrer os nossos compatriotas. Comecei a ter repertório meu, Eduardo Olímpio, para quem escreve para o Paco Bandeira, há muitos anos, também apostou logo em letras, o Dr. Antunes da Silva, muita gente. Depois comecei mais tarde a trabalhar com o Toy, Fernando Correia Marques, com o Ricardo, fui uma das primeiras que o Ricardo dormia no, por causa de mim, que eu vinha o Ricardo Landu. Eu vinha com muito pouco tempo por causa dos espetáculos e ele até tinha coitadinho que dormir nos estúdios da Helena Cardinal porque não havia barco para o outro lado, porque ele morava no Barreiro. Enfim, fizemos todos muito sacrifício, mas eu consegui fazer uma carreira e ainda cá estou hoje. Muito bem. E quantos discos já lançados? Ai, não me perguntem. Eu sei que tenho escritas 800 canções. Então comecei a cantar letras do meu irmão Fernando Fitas, que é poeta, escritor, e fui para o estúdio com muitas canções e o senhor disse, então não vamos fazer um vinil de 4 canções, vamos fazer um vinil de 12 canções. E eu fiquei, ai, segura, 12 canções. E fizemos o disco e foi o maior sucesso, não foi? E vim lançar o meu disco em colaboração, meu irmão Fernando Fitas esteve sempre ao meu lado, apoiou-me sempre e continua a apoiar-me. E eu disse, olha, mano, vamos, tu que és jornalista, dá aí um empurrãozinho na comunicação social, nos jornais. E vai ver se na Casa do Alentejo me deixam fazer o lançamento. E a Casa do Alentejo ofereceu-me o lançamento, ofereceu-me. E o meu irmão organizou todas as editoras de o nosso país, estavam
na casa do Alentejo para ouvir a Chiquita, uma voz que vinha de França, e tive às 9 da noite, no noticiário das 9 da noite, a Rádio Renascença, a fazer-me uma entrevista que eu não sabia o que é que havia de dizer. Era a minha primeira entrevista numa rádio portuguesa. E então, a partir daí, pronto. Não parou mais? Não parei. Fui para a Rádio Triunfo. E da Rádio Triunfo passei pela Poligram, passei pela Disco 7, passei por todas, por muitas editoras portuguesas, e sempre graças... Ah, e na Rádio Triunfo, no primeiro ano, o meu irmão telefona-me e diz-me: olha, mana, sabes uma coisa? Fazes parte do disco do ano. Como é isso? É o disco do ano, são as editoras todas que se reúnem com os discos que mais venderam. Muito bem, foi um sucesso. Foi. Foi um sucesso. Foi um sucesso. Depois de percorrer tudo isso, todos esses países, depois andou de país em país, quando é que volta a Portugal? O que é que a faz voltar a Portugal? Quando o que me faz voltar a Portugal é eu dizer assim, é se mesmo me estão a música. Chamar, pois era, foi a música. Eu tenho dedicado a minha vida à música e às minhas filhas. Comecei a fazer a minha casinha. Quem é o imigrante que não gosta de ter uma casinha? Escolhi um terreno em Orém, no Val Travesso, fiz a minha casinha, muito bonita, ao meu gosto, foi desenhada por mim, e as pessoas da aldeia, uma aldeia muito pequenina, ficou tudo muito feliz, e eu também muito feliz de viver no campo, que eu adoro o campo, e depois de ter a minha casa, eu digo assim... Estou a fazer turnês, não foi? Depois digo assim, então se eu estou... Já tenho casa em Portugal. Antes só França, Portugal, Bélgica, Luxemburgo. Passei na televisão, comecei logo a fazer a Europa. Depois digo, não, agora o casino também. O Zé telefona-me, que era o empresário na altura, telefona-me para o casino. Comecei a ter um pedido para ir à América. Eu digo assim, não, eu já não vou viver mais em Portugal, que é muito cansativo, não vou aguentar. Fiquei a viver em Portugal e eu digo, estando em Portugal, estou mais perto de todos os portugueses que estão espalhados pelo mundo. E assim foi. Quando eu fui para a Rádio Triunfo, sim, o Luís Pereira de Sousa, que eu mando um grande beijinho, levou-me ao programa dele, Bom Dia Domingo, e a partir daí, então, Portugal inteiro, era no domingo à tarde, Portugal inteiro conheceu a Chiquita e a partir daí... Todas as rádios e todos os programas de televisão, a Chiquita foi convidada. Muito a gente não bem. Pode esquecer quem nos ajuda. É, minha querida. E o Luís Pereira de Sousa depois estava sempre em todos os sítios, na Feira Popular, em todos os sítios. Enfim, olha, para terminarmos esta história da minha carreira tão assim feita de um conto de fadas, de ser um arroz doce, o pratinho do arroz doce tem tudo que é festas. E eu comecei a ser um pratinho de arroz doce e estou muito feliz, continuo a estar muito feliz. E penso que a minha carreira vai até, como diz a nossa Maria da Fé, até que a voz me doe, até que a minha saúde autorize, eu vou cantar para todos vós que pedirem a minha presença de alma e coração, que a minha vida é o palco. Eu quando chego ao palco, esqueço o mundo inteiro. Só não esqueço as minhas filhas e os meus netos. Muito bem. Campo Maior, e eu quero ver se tenho a felicidade de cantar muito mais anos. Agora o TGV está, segurem-se, que o TGV está aí. Estou com um novo trabalho, com o Jorge do Carmo, e vai haver outros, mas para já estou a trabalhar com o Jorge do Carmo, e vou fazer um trabalho novo. E então, para chegar assim, quer que seja em grande, com 40 e tal anos de carreira, acho que tenho de obrigação de ter muita experiência. Pronto, a Chiquita só faz coisas assim. Eu acho que faço o máximo para representar a nossa cultura, para representar o nosso país, sobretudo, porque da nossa... Às vezes... Falo um bocadinho mal português, porque tenho um sotaque esquisito, não é? Alentejana, a falar à moda de Campo Maior, hein? Que sapato é sapato, o azeite é azeite, o bacalhau é bacalhau, depois a falar francês e falar à moda
E depois sou a cantora também dos nortenhos. Muitos nortenhos pensam que eu sou minhota e transmontana, que eles também transmitem muita, muita alegria. E tenho trabalhado muito, muito, muito com os minhotos e com os transmontanos. E hoje sou uma mulher feliz nas cantigas. Eu digo sempre, eu não sou feliz, mas sou alegre e alegre e gosto de estar no palco, e o palco é a minha casa. E nós também estamos muito felizes por estar consigo e tê-la aqui com toda a força, com toda a energia. E agora, vamos lá então a um tarozinho, aceita? Aceito, então não aceito, já não é a primeira vez. Já levantei, já consegui. Olha, já não é a primeira vez que me tiras as cartas. Pois não, pois não. Não, noutros programas. É. Olha, eu vou pôr os óculos que é para ver, que eu sou muito curiosa. Lembras-te? Ah, tenho uma coisa para te dizer, já me esquecia. Então diz lá. Tu houve uma altura na minha vida que me ofereceste uma caixinha, mandaste-me para o correio uma caixinha no dia do meu aniversário, transparente, com a pétala de uma rosa e dentro uma lágrima. Sim. E eu meti na vitrina da minha casa e, olho, eu disse, isto vai-me dar sorte para as coisas que vão continuar na minha vida. E ainda hoje, na vitrine, toda a hora, a todo momento, eu passo para lá e olho e lembro-me de ti e digo, esta pétala e esta... como é que se diz? Esqueceu-me. Aquela lágrimazinha em pedra. A lágrimazinha de Nossa Senhora. Exatamente. Tem-me ajudado muito. Por isso tu tivestes uma ideia... que tanta coisa tem acontecido que não vale a pena falarmos aqui, mas ter acontecido na minha vida, eu acho que me tem ajudado muito, porque eu olho muito para aquela prenda que tu me destes. Muito obrigada. E agora vais-me querida. Ler as cartas, que atualmente vou precisar também muito que tu me leias as cartas. Depois mais tarde a gente fala. Também, agora ficamos querida. Aqui com muito alegria. Obrigada. Mas é isso mesmo, eu quando ofereço algum amuleto a alguém, é mesmo para fazerem isso, para olharem e para irem buscar a força imensa que tem dentro de vocês. E ela é bonita, é cor de rosa. Fico muito feliz por fazeres isso, porque é realmente esse o meu objetivo. Olha que nem a pétala está, secou e ficou direitinha. É, porque era natural, não é? Dei-te uma pétala natural. Vamos lá então ver o que é que o tarot tem para lhe dizer. Vamos lá ver, aqui muitas ideias, dinheirinho, está na tua mente dinheirinhos, energia, ora aqui, está renovada, vamos lá ver mais energia, portanto é paus é energia, aqui muitos sonhos, esta carta é uma carta de sonhos, tu tens sonhos também premonitórios, não tens, tu tens uma perceção muito, muito aguçada, não é? Eu tenho uma mente muito avançada, que acontecem coisas que... Tu prevês, não é? Tu prevês. Às vezes eu tenho medo e as minhas filhas também me dizem, mãe, cala-te. Eu prevei muita coisa, sinto muita antes coisa. Delas acontecerem. Então é assim, sim senhora, no futuro, portanto, vais ter, com o tempo, vais continuar a ter muita energia, vais continuar a realizar espetáculos, portanto isto são pessoas que estão à tua volta, vais continuar a realizar espetáculos, a criar, a sentir-te bem, a ser uma pessoa maravilhosa que tu és. Portanto, o futuro está aí, à espera das tuas cantigas, da tua vida, e está aqui dinheirinho também, claro está, que faz muita falta. Portanto, minha querida, tem vais amores. Sim, senhora. Amores, queres amores? Tem... Vai com calma, tem aqui uns amores, mas isso se calhar falamos depois, ou queres que eu fale aqui? Podes falar. Posso falar? Então, queres? Quero. Então pronto. Então porquê é que eu vim ao teu programa? Então olha, nos amores sim, vai correr bem, vais ter uma surpresa muito agradável. Muito agradável. Achas? Sim senhora, prepara-te, tenho a certeza absoluta. Eu que só sei que os homens estão cada vez mais... Olha. Pronto, prepara-te, está aqui um homem muito jeitoso na tua vida. Jeitoso, depois, jeitoso, cheio de energia. Estás a ver que tive razão de perguntar também, não é só a carreira. Estava aqui. Tenho uma família feliz, tenho uma carreira. Bem. Pronto, estás muito bem, vais ganhar dinheiro e vais aparecer em breve com uma pessoa assim ao teu lado, maravilhosa. Depois quero que me digas. Está combinado? Eu digo-te. Então... Não há segredos entre nós, sabes bem. É, querida, eu sei, minha eu querida, eu sei. Eu digo-te porque já não é a primeira vez que me lês as cartas e tem batido sempre certo. Obrigada. Muito obrigada, minha querida. E agora diz-me, onde é que encontras o teu ponto de equilíbrio? Olha, não sei. É algo que está dentro de mim. Eu acho que é um anjo da guarda que eu tenho, que me tem ajudado. E que te guarda sempre, não é, e que me querida, guarda, que sempre, guarda sempre. E não tenho medo. Eu sou uma mulher com força. Venha o que vier,
Não tenho medo. Adoro. Para todos vós, vai um balde de água fria. Um beijinho. Um beijinho, querida. Muito obrigada. E boa continuação. Foi um prazer ter-te aqui, Chiquita. Continua linda. Obrigada. Muito obrigada, e bom programa. E tu também, minha querida.